Isso é tudo armação. O senhor secretário Marcazé já vinha articulando esse jogo sujo, um jogo imoral. Como a população vem vendo aí minha perseguição, eu tinha que dizer que iria aceitar o suborno, a propina que ele vinha oferecendo, para poder articular contra ele. Mas, infelizmente, eles agiram de má fé e foi rápido demais. Antes de eu poder... Não, a casa caiu para o senhor prefeito e o senhor secretário Marcazé, que vinha articulando, e vocês vão saber bem mais para frente. Pegou você de surpresa mais uma vez? Surpresa! Não, surpresa, eu já esperava isso. As acusações são infundadas? São infundadas, certeza o senhor secretário Marcazé, ele sempre já vinha articulando, ele vinha subornando os vereadores, ameaçando os vereadores na Câmara. A pedra. Então, infelizmente, o senhor secretário vinha tentando subornar desde 3 meses atrás o BRT, oferecendo R$500 mil a 7 vereadores, vários valores. Como eu vinha sempre denunciando, então ele viu que eu estava denunciando o BRT e a LOA, aí armaram isso, infelizmente, não teria... Então, perseguição, com certeza continua. Não, não faz medo, até porque o próprio secretário, ele é um próprio corrupto da nossa cidade. Marcos Cazé. Essas acusações têm fundamento, Jajá? Certeza, mas em breve vocês vão ter certeza de que se trata. Para a oposição, você tem o que dizer? Para a oposição, que estamos querendo ou não, estamos firmes e vamos trabalhar aí e vamos correr atrás dos nossos direitos para mostrar à sociedade caruaruense quem são os verdadeiros... O verdadeiro imundice que existe em Caruaru e qual é o lado podre da política em Caruaru. Tranquilo, sossegado? Tudo tranquilo, sossegado.